E aí pessoal, aqui é Metal Berry, bem-vindos galera de volta ao nosso XCOM Chimera Squad. Bora fazer uma missão de investigação daquelas bem complicadas, daquelas de história. Vão ser três encontros, essa é a minha equipe. E infelizmente eu não estou levando, agora que eu tô pensando, não tô levando a Terminal e eu não tenho Android. Se alguém morrer... Enfim, substituir a Torque pela Terminal porque... Eu lembrei, eu não tenho Android para substituir um dos meus soldados se ele morrer entre turnos. Então eu preciso da Terminal para tentar garantir que ninguém sangre, porque senão eu vou ficar só com três soldados para os próximos encontros e isso vai ser muito baleia. Vamos lá. Deixa eu ver no supply aqui, eu tenho 80 de crédito, um Android é 150. Muito caro. Pera aí, a plasma, o Nano Magic Kit tá com patchwork, legal, bora lá. Ai, ai. Não tem pesquisa de levar mais agente, infelizmente, não tem como levar mais do que 4 agentes durante o jogo todo. Certo. Keypad door, skylight. Aqui, primeira pessoa que entrar por aqui vai garantir o tiro. As unidades entrar aqui vai ter mais 3 de mobilidade. O turno da unidade pula pra frente pra seguir o último agente. Interessante. Nunca tinha visto isso. E essa aqui, ready for anything. Vou tentar fazer uma estratégia aqui. A primeira unidade que entrar aqui garante o tiro. Isso aí é ideal pra Godmother. Aqui em cima, mais 3 de mobilidade por uma rodada. Provavelmente o Cherub. Mais 50 de Dodge, eu não sei se é tão importante. Aqui a gente pode colocar a Patchwork para lidar depois do Cherub. E aqui vai a Terminal. Na verdade, aqui vai ser o último. Vai entrar primeiro o Cherub, depois a Patchwork, depois vocês dois aqui. Enfim. Vamos lá, esse vai ser o grupo, essa vai ser a ordem de entrada. Primeiro você, depois você, depois você. Beleza. Primeiro combate parece de boa, hein? 5 inimigos sem agressividade. Breaching in. Breach. Ah, tem que mandar aquele print da hora. Ah. Péssimo print, tá. Guardião, você é minha prioridade sempre. Ronin também é meio chato. Turret tá de boa. Comando tranquilo e Android. Vou no Guardião. Supondo que todo mundo consiga ver ele. 100%, aí sim. Por que sua mira tá tão grande? Se for um crítico é da hora, mas deixa eu ver outras pessoinhas aqui. Esse aqui tem mais chance de matar sem crítico. É, vai nesse comando aí, porque 98% é uma chance muito boa. Infelizmente não rolou. Você vai garantir seu acerto. Ah, fala sério que você não consegue ver o cara lá de baixo. Mas já garante o Android, vai no Alpha Strike. Ah não, pera. Eu só posso usar isso aqui uma vez por missão. Dá o tiro normal, porque essa aqui vai estar bem tranquila. Beleza, já era. E você infelizmente não tá vendo o carinha lá de baixo. Mas tudo bem, 89%. Beleza. Ok, menos 2 inimigos imediatamente, o Guardião já perdeu vida, tem o Ronin e tem o Turret. Você, Carob, você começou sem uma ação, sem um bagulhinho. É, e a Patchwork é a próxima. Patchwork vai pegar o Turret, você vai se dar um escudo. E vai fazer a zoeira aqui no meio do todo mundo. Charge Bash. Sucesso. E ele tem o guarda, né, na verdade. Ele serve de escudo para outras unidades, eu fico esquecendo disso. Ele tem essa habilidade. Ele serve de escudo para outras unidades, ele ganha escudo automático, proteção automática, basicamente.
Você pode usar o Stasis Field, pode jogar o Nano Medkit. Kit. É, e pode dar Subdu. Mas o certo aqui é a gente usar aqui pra eliminar o turret. Na real, tenta reprogramar o turret. Se não der certo, ela elimina o turret. Se der certo, ela atira, ela choca o Ronin ou então o Guardião. Resistiu ao hack, infelizmente, era 80%. Mas nem sempre a gente garante isso, né? Turret. Adeus. Maldito guardião vai pegar escudo. Parece que não vai chegar no Ronin. Não, chegou sim. Da hora a vida. Tempo Surge é um porre, velho. Vai, apesar de que... Aí, o escudo kinético segurou a barra, ganhou o charge. Você pode carregar alguém lá em cima. Ele, o Ronin vai jogar três vezes, só na linha do tempo que tá aqui na frente. Ah, essa habilidade é muito chata. Isso aqui você tem cooldown. Se não me engano, isso aqui é garantia de acerto, ou seja, uma delícia isso aqui. Se você elimina o guardião, você automaticamente... Deixa eu ver, tem a terminal, você não consegue subir... E atirar. Tem chance de crítico isso aqui? Não. É, eu consegui eliminar aquele cara. Garantido. Aí o Ronin perde 3 de coisa. A Terminal vai poder fazer não muita coisa. Não, a Terminal pode ganhar... É. Faz assim. Dá um passo pra cá. On the move. Vai de Ventilate lá em cima. Já era, perdeu o escudo. Você, Cooperation no God, na Godmother. Aff, ela gastou toda... Ai, meu erro. Ela gastou toda a munição nesse tiro. Usa o Subdu só pra... Pelo menos garantir um pouco de dano aqui. Podia ter recarregado, mas... Ó, 3 de dano. Sucesso. Você... É, o Ronin vai jogar, não tem como. Se der crítico, não dá pra dar crítico. Chance baixa. Eu acho que eu vou... Como não vai matar, a gente vai ter 2 unidades pra jogar, eu vou preferir usar um safeguard em alguém. Quanto de vida vocês têm? Não mostra? Da hora a vida. Mostra nos inimigos, tá vendo? Mas não mostra nos meus personagens. Quem tem menos vida? Patchwork. Esse cara, ele não causa muito dano. Vou atirar nele logo. Haha! Inimigo chegou perto, levou um choque. Infelizmente, ele tinha 2 de vida. Mas... Mano, ele é muito ágil, velho. Ele age muitas vezes, você tá doido. Sheriff, vai lá dar umas porradinhas nele. Por que você não consegue usar o Charge Bash? Ah, você deve tá... Ah, você tá com Root. Você tem um tranquilizador. Se você matar ele com a arma, ele já... Fica inconsciente, sucesso. Só queria ter curado a Patchwork antes do próximo combate, mas... Nossa, clear the Sectopod Assembly. Sectopod Assembly. Olha essas partes. O que the heck did Advent used to make in here? Ai, ai, ai. Já tô vendo que a gente vai ter que lutar contra o Sectopod, galera. E o coraçãozinho. Infelizmente, ninguém consegue entrar por aqui. Última unidade que entrar por aqui ganha 1 de armadura. Vai o Sheriff primeiro. Godmother segundo. Opa, Godmother pode fazer alguma coisa. Vão ser 4 inimigos aqui.
Patchwork pode usar mais mira. Eu vou guardar isso aqui para o último combate, para o último encontro. Porque esse encontro que parece que tá tranquilo. O do Gremlin também vou guardar para o último encontro, porque só vai recuperar vida no caso da Patchwork. No caso, tá de boa. Eu não quero remover ninguém, não. Vai! Stay behind me. Tá, purificador. Turret. Andromedon. E Ronin. Purificador tem granadinha, né? Boa! Já era, já tá inconsciente, inclusive, a criatura. Vai no Andromedon ou vai no Ronin? Não, vai no Turret que é mais. No Turret. A gente consegue usar a Patchwork. Entre o Andromedon e o Ronin, os dois são bem parecidos. O Ronin é mais fácil de matar, vai lá. Boa! Coletar a evidência. Eu tenho dois turnos para chegar lá. Eita, tem um Mac aqui que eu não tinha visto. Mas, o negócio tá da hora. Ah, ele entrou em melee stance. É tipo um Overwatch, corpo a corpo. Parece. Você vai usar Kinetic Shield em alguém. Provavelmente em você. Daí você vai. Primeira Ronin, né? Tem dois turnos para chegar lá. Vai ser difícil, eu acho que vou ter que colocar outra pessoa lá na frente. Talvez a Patchwork, mas a Patchwork não tem tanta mobilidade. Não sei se eu vou conseguir pegar isso aqui. É um objetivo opcional, né? A não ser que eu puxe alguém pra frente na fila. Olha, dá pra puxar o próprio Cherub, mas aí eu vou ter que fazer um beeline. Eu sou louco por objetivos opcionais. Essa missão não parece tão difícil, só tem mais três inimigos. Não, quatro. Ronin vai morrer facinho. Chega aqui. Já perdi uma açãozinha, ó. Eu acho que você não consegue chegar lá se você não mover nesse turno. Maldito tempo surge. Ou seja, vai jogar praticamente duas vezes seguidas. Você tá rooted, o que é péssimo. Mas você ainda consegue fazer um flush aqui. Será que dá pra pegar no turret? Não. Noventa e quatro por cento, a chance é boa de matar. É, eu vou usar esse team up. Não, acho que eu não preciso. Vou tentar viver sem isso. Adeus? O cara caiu tipo uma batata. Marcado, já tá. Opa! Errou alguém marcada. Aí sim, Patchwork não consegue chegar lá. Mas ela pode tentar reprogramar o Mac. Aí eu vi valor. Ou você pode, obviamente, atacar o Mac, normalmente. O Andromedon, ele é bem chato. Ele provavelmente vai pro Cherub. Bom, tenta reprogramar o Mac. 47%. A chance é baixa, mas se errar, não acaba o turno dela. Ela vai e ataca o. Não deu. Mas tudo bem. Tudo bem. O Turt vai jogar depois. Beleza. Chaining Jolt.
blowing some fuses. Pra matar ele, agora é só chegar perto dele. Ou ele chegar perto dela. Droga. What? Ai, ai, ai. Foi crítico aqui na... Bom, terminal. Você tinha que... curar a Godmother, você pode acertar só o Andromeda e o Turret. Podia melhorar a sua cura, né? Que a gente melhorou o Medkit lá. Você pode jogar uma granada de plasma, só que eu só tenho uma. Eu não quero gastar em dois inimigos aleatórios aqui. Você pode dar subduo também no Mac. Só que aí aquele Andromeda não vai te dar uma porrada tão bonita. Você vai atirar no Andromeda, na verdade. Na verdade, eu acho que o ideal é usar Overwatch aqui. Raramente... Puts, mano. Oh, ele errou, velho. Que delícia. Ah, como assim o Overwatch não ativou? Sacanagem. Corre aqui. Pega o item. Beleza, Godmother, tá marcada. Você pode usar o Scattershot aqui. Apesar de que esse mech tá garantido que vai morrer. Então vou fazer o seguinte, vou mover pra cá. E vou atirar no Andromeda. Sim, é garantido que ele vai morrer, mas primeiro algumas coisas têm que ser feitas, né? E outra, esse turret também consegue atirar na Patchwork, vai que é crítico. Aqui não vai chegar nos dois. Move pra cá mesmo. Quer ninguém te ver se tá marcada. 86, 85. Boa! Overwatch radial, sucesso. Bem inútil mesmo. Você pega... Chega do lado desse mech. Você pode colocar o Andromeda em Stasis, hein? Vai ser uma boa habilidade pra fazer isso. É uma boa hora pra fazer essa habilidade. Mas vem aqui, de qualquer forma, pra eliminar o mech. Você pode eliminar aquela coisa ali. Depois tem a Terminal ainda. O problema é que esse Andromeda, se ele der uma porrada na Patchwork, talvez ela morra. Bom, acaba com ele, que é garantia. A Terminal pode usar o esqueminha aqui, o Safeguard, na Patchwork. E depois ainda puxar o turno de alguém pra cima. Provavelmente, talvez, o ideal seja da Godmother. Pelo menos, não puxar o turno pra cima, mas dar uma cooperação aqui. Ah, tem o Sherb também, mas o Sherb não ajuda muito nessa situação, não. Vai a Godmother. Atira 85%. Se matar, beleza. Aí eu acho que o turno dele vai pro final. Sucesso. E agora a gente tem todo mundo pra rodar em cima desse cara. Não sei se eu te coloco aqui e coloco o escudo. Eu confio que todo mundo tem a habilidade de eliminar esse cara. Se a galera não eliminar esse cara, ele vem pra cima do Sherb, mas o dano fica inútil, né? Você recarrega. E dá um tirinho. Um tirinho de 85%. E só falta mais 3 de dano. Tem a Patchwork que pode garantir o Chaining Jolt.
Todo mundo tá curado. Godmother poderia recuperar um pouco mais de vida, mas tô de boa. Chaining Jolt, essa missão até agora tá tranquila. Eu acho que é justamente porque deve aparecer um Sectopod no final dela. E aí a gente ter bastante dificuldade, mas bora ver, né? This must be where they're planning the heist. Try not to set any blueprints on fire. Só porque não tem um Sectopod, tá? Intel is secondary. Ah, beleza, só tem... Na verdade tem uma porta aqui. É, agora tem quatro inimigos que vão estar completamente despertos aí. Tiros vão dar stun. Primeira unidade que entrar ganha mais 3 de dano durante o breach. Todas as unidades ganham 25 de mira durante o breach. 25 de mira é muito bom. E stunar. Mais 3 de dano. Talvez o ideal seja Godmother. Aqui vai a... O Cherub tem que entrar aqui, na real. E aqui vai entrar primeiro. Mais 3 de dano durante o breach. Você, Target Analyzer. Você, Refresh. Patchwork, Combat Scanner. Porque se a Patchwork entrar por aqui, ela não pode usar Combat Scanner. É, eu acho que eu prefiro todo mundo por aqui mesmo. Peraí, a primeira unidade que entrar aqui dá mais 3 de dano? Não. Isso aqui vai ser, você vai trocar com a Godmother. Ah, só que a Godmother pode usar aquela habilidade lá. É, troquei com o Sherb. Vai vocês dois mesmo. Reaching in. Só um turret agressivo. Comando, 98 purificador, 84 guardião. Lembrando que você dá mais 3 de dano durante essa fase. Então 100% nesse comando garante que morre. 98% do purificador garante que morre. O guardião não garante que morre, mas já é um dano legal. Prefiro matar o purificador. Porque esse carinha aqui, ele tem só 5 de vida. Você pode usar também o Phalanx, mas aí você desperdiça dano. Vai no guardião mesmo. Ou no purificador. O purificador já mata. Não, não garante morte, então eu vou no guardião. Vai no guardião. Porque aí... Ah, você agora vai usar Alpha Strike. No guardião também. No guardião também, 89%. Vou de raspão. Você no guardião, 83%. Beleza. E você... 3-5 no turret. Tem a possibilidade de matar isso como não tem. Boa. Danada. Ó, pelo menos não tem Sectopod nessa missão. Eu acho, né? Tá, são 3 inimigos aqui dentro. Eu não tinha visto o Ronin. Nossa, mas é um monte de inimigo ali. Um Andrômedas, um Mac. Da hora a vida. Nossa, não tá legal não, galera. Cherub, vem... Você tem um charge, pelo menos. Você pode usar esse charge. Você pode fazer pelo outro lado da parede? Não. Você pode, na real. Não pode fazer nada. Não tem ninguém que ele consiga acertar com dois... Com duas porradinhas. Pega o Kinetic Shield em você. Puxa a Patchwork pra cima.
Ele vai dar o Charge Bash no Ronin. Let me try again. Você... Ai, você não tá vendo o turret pra hackear ele? Ah, fala sério. Como que você não tá vendo o turret? Ele tá ali, ó. Você tá vendo a cabecinha dele? Muito inimigo, hein? Comando, depois Ronin. Godmother vai jogar depois. A Godmother podia chegar aqui e atirar nos dois. Eu acho que ela consegue. Então, se você chegar aqui e ver o turret e pegar o turret pra você... Já deu um de dano de graça, né? Pelo menos 82%. Bora lá. É uma maneira de eliminar ele da jogada e fazer ele pro nosso time. Não é garantido, mas... Aê! Godmother, se chegar... Na verdade, o Godmother pode eliminar um mech, por exemplo. Se chegar aqui, ó... Fala sério, você não vê o mech... What? Tem hora que buga esse negócio de visão aqui, tá vendo? Aqui claramente vê o Andrômeda, mas não tá mostrando que vê. Aí fica em dúvida se realmente você chegar aqui e não vai conseguir ver o mech. Bom, o esquema aqui vai ser... Você vai chegar de cá. Usar o Scattershot. 4-6 de dano, talvez mate o Ronin, talvez mate o comando. Matou os dois! Pegou os dois inconscientes. Aí sim. Esse turret vai ficar em Overwatch. Eu não consigo fazer ele abrir a porta. E você... Pode jogar uma granada de plasma. Posso eliminar o purificador, hein? Apesar de que eu acho que o ideal aqui é você recuar. On the run. E ou ficar de Overwatch. Eu acho que o Overwatch é o ideal. Sabe por quê? Porque se eu fizer ali, o Andrômeda, ele vai chegar em você. Então aqui talvez ele não chegue nela. Mas ele vai chegar na Patchwork. Uia, 4 dano, quebrou tudo. Deu choque, boa. Esse mech vai jogar a granadinha lá na torta direita, eu acho. Se ele tiver ângulo. Em ângulo. Purificador, ainda bem que não conseguiu nem sair do lugar. Eu ia falar, ainda bem que não conseguiu jogar a granada, mas melhor ainda. Tá, agora Mac e Andrômeda. É, passa pra cá só pra abrir essa porta pro turret. Ah, mas o turret não vai conseguir ver. Bom, pega escudo na Patchwork. Não sei se você consegue dar Charge Bash nesse cara. Ah, mas você tá sem carga, né? Mas já é dano. Olha o Charge Bash aqui. Você ainda tá com escudo, então se aquele mech acertar você, dá nada. Patchwork ataca o mech. Obviamente sai daí primeiro. Low ammo.
Godmother. Você pode ir lá dar uma coronhada nesse mech pra garantir o dano, hein? Eu não sei, na verdade eu acho que não, porque aí o dano não fica... É, o Turt vai matar esse cara. Você vem aqui, não lembro. O mech não explode, não sei se ele não explode toda vez. Chega de cá. O Andrômeda, ele tem ataque corpo a corpo, então não tem diferença. É esse turret. Bom que eliminando ele agora, ele vai lá pro final da fila de ação. Olha, eu vou falar, eu esperava que essa missão fosse um pouco mais difícil. Assim, não tô reclamando, viu, jogo? Tá de boa. Vou agradecer que eu só saí com pessoas levemente feridas e feridas. Capturei, consegui intel dos inimigos capturados. Vai ter diminuída a anarquia. Tá, então 30 créditos, Elerium, intel, diminuiu a... A anarquia da cidade está em 8 já. City 31's androids are vital to the rebuilding effort. Sacred Coil will need to find troops elsewhere. Tá, e agora? Agora é a última missão. Take down Sacred Coil. A gente encontrou a catedral deles, é literalmente debaixo do chão, puxando uma energia gigantesca do grid da cidade. Eles não estão escondendo mais. Seja o que for que eles estão energizando, a gente precisa desligar. Será que eles estão energizando um sectopod? Será que eles estão energizando o quê? It's literally underground, drawing an immense amount of power from the city's grid. They aren't hiding anymore. Whatever they're powering up, we need to shut it down. Certo. Então, já é a missão? Legal, eu posso esperar, né? Ué, eu não posso diminuir isso aqui, não? XCOM Most Wanted. End of the line. Ah, primeiro. Eu preciso reduzir o unrest aqui. Vai diminuir em 3. Beleza. Respira aliviado. Segundo. Eu vou... Se a gente for fazer essa missão nesse turno... Eu vou... Congelar o unrest desse distrito. Apesar de que eu posso... Esperar isso aqui rodar mais um turno. E aí eu elimino esse aqui, congelo o unrest aqui. Ou eu guardo essa quarantine. Aqui eu ganho 45 de intel. Recupero 2. De anarquia especificamente. Anarquia pelo menos não vai subir mais na cidade. Por agora. Tá, vamos ver os outros projetos, o que a gente tem pra fazer, o que tá melhor. Não, não tem nada diferente. O que eu posso fazer é esperar um turno, porque aí no próximo, no combate lá, da fase final, a gente vai poder levar a Snack, que tá forte. Vai poder levar... Acho que meu... Pra atacar o HQ deles, talvez meu time ideal fosse... Patchwork... Cherub. Não, Cherub nem é tão importante, eu acho, pra Sacred Coil. E nem a Snack, porque a Torque, ela tem veneno e os carinhas robôs têm imunidade a veneno. Apesar de que, obviamente, não tem só robô. Não, mas o Cherub é muito importante pelo escudo, pela habilidade defensiva e ofensiva dele. E eu quero muito subir a Terminal de nível... Ah, eu quero levar todo mundo. Acho que eu vou levar esse grupo, hein? Que foi nessa missão. É. Dá pra levar esse grupo, então dá pra gente ir nesse turno mesmo. Aí eu congelo a... Eu congelo a anarquia aqui. A inquietação. E vou pra lá de boa. É isso, galera. Bom, vou encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado por assistirem. Até nosso próximo episódio de XCOM, Chimera Squad, onde provavelmente a gente vai fazer a última missão
para destruir aí o Sacred Coil, os bambambam do pedaço aí, que é a facção que a gente tá enfrentando. Essa missão vai ser muito difícil. Ai, ai. Enfim, até o próximo vídeo, galera. Falou!